Clica no vídeo, já sabe, né? Comenta, compartilha e curte. E não esquece de divulgar o nosso canal. Bom vídeo! Escuta aqui, esquisito. Eu sou bonita? Nossa senhora, Toffee, você tá fedendo a cachaça. A gente não é mais criança, sabia? Então você precisa parar de me tratar como uma. Será que tem algo de errado comigo, Zoka? Talvez eu não seja feminina o bastante. Oh, pelo amor dos deuses, Toffee, você não precisa ser feminina. Eu acho você incrível do jeito que você é, tá? Você tá ainda mais bonita do que eu sempre achei. Então não precisa ficar se remoendo dessa forma. Você não precisa ser feminina. Você já é atraente o suficiente, tá? Do jeito que você é. Zoka! Vem aqui, seu bobão!